Meus parabéns, a Plataforma Brasil aceitou seu trabalho, está autorizado agora. Agora você pode sim fazer coleta de dados e depois tem que tabular essas informações. Não, sim, tem o Google Forms, ele pode até ajudar, mas tem que aprender a tabular, fazer referência, cruzada dos dados, tá ok? Vamos lá. Olá pessoal, bem-vindos à unidade 6, Utilizando Informações. Esse é o tema 33, Tabulação de Dados 1. Olha só, ele desenvolveu a pesquisa e a pesquisa está aí no material de vocês, olha. A pesquisa, ele entrevistou 10 pessoas, já teve autorização e coletou as informações. Você podia auxiliar, né, auxiliá-la a desenvolver essa tabulação? Olha só, nós temos questionário 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 questionários onde nós temos o sexo, se é masculino ou feminino, a idade e se a pessoa é profissional, se trabalha, se é servidor público, enfim. E aí tem algumas perguntinhas na atividade, na única atividade desse capítulo, nós temos umas perguntinhas para você fazer. Qual é a dica-chave mestra que eu vou dar para vocês? Se vocês não sabem mexer em planilhas de Excel, né, que seria interessante fazer no Excel, e eu vou explicar uma forma rápida de fazer, você pode fazer nessa tabela de forma manual, tá certo? Vamos ver agora um vídeo rapidinho fazendo no Excel alguns gráficos, algumas planilhas bem básicas, e depois a gente volta para conversar. A gente pode utilizar outros softwares online, como eu já mostrei, né? Utilizando-se o Google. Lembrando que para você ter o Excel, você tem que ter o software original, tá? Como eu tenho aqui. Vou abrir uma planilha. Vamos supor que a gente fez uma coleta de dados onde a gente vai elencar alguns pontos. Vamos supor, vamos botar aqui na primeira linha, questionário. Vou dar um clique duplo para ele ajustar. Aqui eu vou botar questionário 1, 2, 3. Eu posso selecionar todos. Se for até o 10, eu boto até o 10. Eu vou botar sexo, vou botar idade, vou botar profissão e vou colocar status de emprego. Vou fazer uma planilha básica, não vou nada muito com muita fórmula para não ficar perdido. Então, sexo, o primeiro foi masculino, o segundo feminino, o terceiro masculino, o quarto feminino, o quinto feminino, o sexto masculino, o sétimo feminino, o sétimo feminino, o oitavo masculino e o nono feminino. Não, o décimo no caso. A idade: 21, 32, 25, 40, 18, 20, 33, 37, 42 e 19. A profissão: estudante. Vou dar um exemplo. Um profissional, vou botar nível de estudo. Mais interessante. Ensino médio, ensino fundamental, ensino superior, pós. Graduado, independente se for mestre ou não for, pós-graduado, botar um G maiúsculo aqui. Não? Aqui eu vou copiar aleatoriamente, né? Ensino. Ensino médio. Existem fórmulas, formas de fazer isso mais fácil, tá? Mas vai fazer
De uma forma bem rápida, só para constar. Não copiou. Só para constar. Vamos lá, então. Estado de emprego é CLT, na carteira de trabalho, servidor público, autônomo, desempregado. Vamos botar aleatório assim, tá? Então vou clicar em uma forma aleatória. A vida não tá fácil para ninguém. Tá, tô jogando aqui aleatório, tá? Não tô nem vendo quem é quem. Tô jogando aqui de forma bem aleatória. Pronto. Nós temos essa parte aqui. Agora eu quero contar quantos homens e quantas mulheres tem, né? Então vamos fazer as contas, né? Tabulação. Vamos começar com sexo. Homens, mulheres. Eu posso contar aqui automaticamente, né? Eu posso usar uma formulazinha conte-se, condicional. Então, pronto, agora vai. O intervalo. Qual critério? Se é homem. Também não foi. Esse é o critério que tem que botar entre aspas. Bota aqui homem não. Homem. Bota H aqui. Eu botei masculino e feminino. Vou botar homem. Bota aqui o. M de masculino, desculpa pessoal. Agora sim, te contou. Né? A mesma coisa eu faço aqui. Só que aqui eu vou fazer o quê? Eu vou trocar o intervalo. Primeiro intervalo. E o critério é feminino. Seis, sete, oito, nove, dez. Dá um total de 10. Tá? Vamos ver a idade, né? A idade dos participantes. Então eu vou botar a idade. Vou querer saber a média da idade dos participantes. Igual a média. Seleciono e fecho, né? Vamos arredondar aqui em casas decimais. Era 29. Vamos ver. Escolaridade. A escolaridade eu vou desenhar através desses dados aqui. Eu copio os dados. E aí a mesma coisa eu faço aqui, ó. Igual a conte se o intervalo aí eu apago aqui, abre aspas, ensino médio. Faltou fechar aspas. Pronto. Aqui eu copio. Só que aqui ele vai mudar, né? Porque ele muda a célula. Então, se eu quiser fixar essa célula, eu posso fazer isso. Eu quero fixar. Eu vou botar o cifrão antes da coluna, que a coluna geralmente são as letras, e antes da linha, para quando eu puxar, ele não desconfigurar a minha fórmula, como a gente vê aqui embaixo, ó. A fórmula está desconfigurada, ele está contando embaixo. Eu vou apagar isso aqui e vou puxar. Vai dar dois em todo mundo. Só que aqui eu vou mudar os parâmetros.
Fundamental. Ensino superior. Vou pegar esse parâmetro aqui, né? Ensino superior e pós-graduado. Tá certo? Pronto. 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. A mesma coisa eu faço com o status do emprego. Vamos ver aqui como é que fica. Vou botar uns dois pontos para ficar bonitinho, né? Tudo igual. Dou um clique duplo aqui para ele ficar na mesma linha. Aí eu copio, né? Serviço, autônomo, desempregado. A ideia aqui é a mesma, né? Então eu vou copiar essa célula aqui, né? Só que eu vou mudar primeiro a coluna. Venho aqui no quadradinho e arrasto para o canto. E aqui eu vou mudar o parâmetro, né? Olha como fica fácil. Já tem pronto, ele já vai contar. Aqui eu boto os mesmos parâmetros. Então eu vou copiar aqui, ó, o texto, o servidor público. Vocês já entenderam como é a ideia, né? Servidor público. Autônomo. Autônomo. E desempregado. Desempregado. Pronto. Aqui outra tabulação simples. Matheus, e como é que eu construo esse gráfico aqui? Agora vamos lá construir o gráfico. Né? Tem que salvar, é bom salvar sempre, né? Clicar aqui na pastinha salvar. Vou colocar esse documento na área de trabalho para achar mais fácil. Tabulação de dados. Vamos lá em tabulação de dados, eu vou inserir, no caso gráfico, eu vou inserir um gráfico de pizza 2D. Pronto. Ele já selecionou alguns aqui, né? O status do emprego, e já me deu uns parâmetros aqui. Mas eu posso editar esses dados, selecionar os dados, né? Então eu vou querer trabalhar primeiro com o sexo, homens e mulheres. Opa, seleciona, dou um Enter. E aqui eu vou alterar o gráfico. O nome do gráfico, sexo. Pronto, vou botar aqui no cantinho, homens e mulheres. Aqui eu posso começar a formatar esse gráfico, né? Estilo de gráfico, a cor, os esquemas, os padrões. Se bem que eu também, dentro do gráfico, eu posso clicar aqui em formatar, né? Ou design gráfico, né? Alterar cores, estilos, parâmetros do gráfico. E os layouts rápidos, né? Com porcentagem, homens e mulheres, né? Com quadradinho, com tabela, com porcentagem, né? Ou eu posso inserir os elementos gráficos, tipo rótulo, né? Se de canto, se de centro, se de extremidade. Posso botar legenda superior, inferior, né? Com tabela, enfim, eu tenho uma gama de perspectivas aqui. Quero fazer outro. Quero fazer isso com esses dados aqui. Vou botar as barras. Deixa eu ver. Comparativa. São muitos gráficos para a gente decidir, né? Vou botar esse colorido aqui. Opa, volta, Ctrl Z. Escolaridade. Vou selecionar os dados. Prontinho. Vamos no layout rápido aqui dele. Se eu quiser colocar um gráfico explicando, vamos ver um melhor aqui. Esse aqui fica mais interessante, né? Que dá para a gente visualizar sem precisar dos dados. Só apenas um exemplo. Existem várias possibilidades, minha gente. Várias possibilidades. Posso deixar assim mais bonitinho. Vou
né, com layout. Isso tudo a gente vai trabalhar de acordo com o que a gente desejar. Não tem muito segredo, não. É tudo uma questão de gosto e também uma questão de necessidade. Esse aqui eu vou querer inserir outro tipo de gráfico. Eu mesmo não achei interessante trabalhar esse tipo de dado, não. Vou trabalhar com as colunas. Não tem nenhum de coluna, né? Vamos trabalhar com coluna. Pronto. Emprego. Ele assim. Vamos ver se ele tem um layout rápido para a gente poder ver as comparações das séries. Vamos ver se tem algum percentual. Não, não tem não. Aqui ele mostra a quantidade de pessoas. Só apagou o título. A série é que ele está querendo inverter o eixo, né? Você pode inverter o eixo também. Então eu vou apagar essa série aqui. Adicionar elementos gráficos, horizontal. Título do eixo. Status. Tema principal. Eixo vertical, né? Vou botar aqui número. Só para acusar mesmo essa série aqui, vou retirar. Deleto. Pronto. E aqui, status de emprego. Olha só, Matheus, dá um trabalho? Dá. Tá? No Google Forms, isso é muito mais simples. Ele já vem tudo prontinho. Vou mostrar para vocês. Tá vendo como foi rápido? Tá vendo como foi rápido fazer? No Excel ou qualquer software que trabalhe com planilha de dados, é bem simples, mas você tem que aprender a fazer à mão. Então, para isso, é necessário você revisar conteúdo de matemática, calcular porcentagem, percentuais, tudo isso junto ao professor de matemática, que ele vai ter uma noção, claro que bem maior do que você, para poder lhe orientar, tá? Mas se o professor de matemática não estiver disponível, não estiver na escola, tem um professor de física, de química, de biologia, que geralmente eles trabalham com estatísticas, com números também, que pode ajudar você, tá certo? Eu vou continuar com ele, né, fazendo algumas planilhas, já analisando os dados tabulados, e você vai tabular esses aí. Eu só fiz uma tabulação de um elemento só para você ter uma ideia de como é, um exemplo. Mas esse aí que vai desenvolver são vocês, juntamente com o seu orientador, o professor educador, tá certo? A gente se encontra na próxima aula. Tchau, tchau. Vamos desenvolver agora o trabalho?